rapaziada, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo no canal Pedalata. No vídeo de hoje, rapaziada, vamos estar vendo essa BMW aqui, ó, o piloto Wilder. Uma BM linda com motor 1JC, ó. Ela tá ali já, entendeu? Tá dando talento nela ali, é um carro muito bem feito. E bora ver o Pedalata desse carro que esse merece. E aproveitando, esse vídeo também merece um like, já deixa o likezão aí. Se ainda não é inscrito, já se inscreve. O treininho tá rolando ali, ó. Então, é nóis, rapaziada. Obrigadão e bora pro vídeo. Derretendo já. Tá doido. Vai pegar o trenzinho aí, não? O quê? O almofado. Não, aí eu pego do outro lado, tá de boa. Top, viu, rapaziada? Agora vamos ver andando na pista aqui. A pista tá secando. O carrinho é sensacional, viu? Olha só aquela olhadinha pra trás quando você estaciona o carro. Tem que ter, viu? Lindo, viu? I'm not sure if I'm going to be able to do that.
Galerinha, aproveitando, ó, se você ainda não segue o canal nas redes sociais, eu vou deixar aqui na tela pra você estar vendo, é @penalatatv. Tem todas as redes sociais aí que você imaginar, estamos lá. Segue a gente, fortalece a gente e aproveita. Se inscreve no canal, comenta o que você achou desse vídeo e vamos voltar pra pista que hoje tá bom o negócio aqui, viu? Bora pra pista.